Fala comigo, Deus. Fala comigo, Deus. Fala comigo, Deus. Eu quero te escutar. Fala comigo, Deus. Fala comigo, Deus. Fala comigo, Deus. Ah, vitorioso, vitoriosa. Se você traz dentro de você o medo da rejeição, esse vídeo é para você. Tantos de nós trazemos esse medo, esse sentimento de rejeição, às vezes escondido dentro de nós. Mas olha a palavra de hoje. Está em Marcos 12, de 1 a 12. Naquele tempo, Jesus começou a falar aos sumos sacerdotes, mestres da lei e anciãos, usando parábolas. Um homem plantou uma vinha, cercou-a, fez um lagar e construiu uma torre de guarda. Depois, arrendou a vinha a alguns agricultores e viajou para longe. Na época da colheita, ele mandou um empregado aos agricultores para receber a sua parte dos frutos da vinha. Mas os agricultores pegaram o empregado, bateram nele e o mandaram de volta sem nada. Então o dono da vinha mandou de novo mais um empregado. Os agricultores bateram na cabeça dele e o insultaram. Então, o dono mandou ainda mais outro e eles o mataram. Trataram da mesma maneira muitos outros, batendo em uns, matando outros. Restava-lhe ainda alguém, seu filho querido. Por último, ele mandou o filho até os agricultores, pensando: eles respeitarão meu filho. Mas aqueles agricultores disseram uns aos outros: esse é o herdeiro, vamos matá-lo, e a herança será nossa. Então agarraram o filho, o mataram e o jogaram fora da vinha. Que fará o dono da vinha? Ele virá, destruirá os agricultores e entregará a vinha a outros. Por acaso não lestes na escritura? A pedra que os construtores deixaram de lado tornou-se a pedra mais importante. Isso foi feito pelo Senhor e é admirável aos nossos olhos? Então, os chefes dos judeus procuraram prender Jesus, pois compreenderam que havia contado a parábola para eles. Porém, ficaram com medo da multidão e por isso deixaram Jesus e foram-se embora. Palavra da salvação. Ah, amados, a pedra que os pedreiros, os construtores deixaram de lado, tornou-se a pedra mais importante. Em outras traduções, nós vamos ver assim: a pedra que os pedreiros rejeitaram. Aqui, a pedra que os construtores rejeitaram. Hoje eu quero aproveitar essa palavrinha. Rejeitaram. O medo que nós temos dessa palavra rejeição. Que medo da dor da rejeição. Isso é algo que aflige tantas pessoas. Medo de serem rejeitadas. E para evitar sofrer com as emoções, pensamentos negativos provocados pela terrível rejeição, a gente vai desenvolvendo mecanismos de defesa que nem sempre são saudáveis. Todo mecanismo de defesa que está tentando esconder algo não resolvido nunca vai ser saudável. Por que será que a gente tem tanto medo da rejeição? Como é que a gente pode superar isso? Como é que a gente pode superar a rejeição e seguir adiante, independente dos obstáculos que a gente enfrenta? O que é que você pensa hoje? Será que eu consigo superar? Será que eu consigo seguir adiante?
Às vezes a gente pensa que não, né? Mas entenda, é possível e é preciso. O medo da rejeição tem te escravizado. E pode ser que você esteja perdendo relacionamentos por causa disso. Pode ser que você esteja com medo de entrar em relacionamentos, já com medo de perder. Peça ao Senhor nessa hora que cuide e que cure teu coração. Eu peço ao Senhor Jesus, visita-nos agora. Eu preciso aprender um pouco aqui. Eu preciso aprender um pouco ali. Eu preciso aprender mais de Deus, porque Ele é quem cuida de mim. Se uma porta se fecha aqui, outras portas se abrem ali. Eu preciso aprender mais de Deus, porque Ele é quem cuida de mim. Deus cuida de mim. Deus cuida de mim. A sombra das suas asas, Deus cuida de mim. Eu amo a sua casa e não ando sozinho. Não estou sozinho, pois sei. Deus cuida de mim. Deus cuida de mim. A sombra das suas asas, Deus cuida de mim. Eu amo a sua casa e não ando sozinho. Não estou sozinho, pois sei. Deus cuida de mim. Declarando isso, Deus cuida de mim, Ele cuida. Deus cuida de mim, é sombra das suas asas. Deus cuida de mim, eu amo a sua casa e não ando sozinho. Estou sozinho, pois sei. Deus cuida de mim. Senhor, nessa hora visita-nos, desde a nossa gestação. Visita-nos, Senhor, profundamente. Porque às vezes, Senhor, a marca está aqui, no início da nossa vida. Que uma gota do Teu sangue hoje venha abrir a nossa mente, curar as nossas imagens de nós mesmos. Você é amado, filho. Independente de todas as suas marcas gestacionais, foi Deus que te colocou aí. Que os Teus olhos hoje se abram. Que os Teus olhos hoje se abram a ver a marca de Deus, o Deus que te quis, o Deus que te olhou, o Deus que te escolheu, o Deus que te marcou, o Deus que te colocou nessa família, nesse tempo e nessa hora, porque você traz uma marca para este tempo, para esta hora. O Deus que te marcou, o Deus que te conhece, Deus que colocou em você uma marca, que o mundo está tentando apagar, está tentando te fazer acreditar
que você não é especial, que você não é importante. Existem coisas que só você trouxe. Existem marcas, experiências, formas de ver a vida que só você tem. Existem dons que só você traz. Ninguém será como você. Que em nome de Jesus se apague agora toda mentira a teu respeito. Que os teus olhos se abram. É um Deus que te ama, que te conhece, que te criou de forma muito especial. Deus cuida de mim, à sombra das suas asas. Deus cuida de mim, eu amo a sua casa e não ando sozinho. Estou sozinho, pois sei, Deus cuida de mim, Deus cuida de mim, à sombra das tuas asas, Deus cuida de mim, eu amo a sua casa. E não ando sozinho, não estou sozinho, pois sei, Deus cuida de mim. Obrigada por isso, Senhor, obrigada pela cura de hoje. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amado, me ajuda, faz eco a voz de Deus. Me ajuda a alcançar outros corações. Existem muitas pessoas que precisam receber essa cura. Se foi importante para você, compartilha, se inscreve aqui no canal, deixa o seu like, coloca nos comentários, eu recebo a cura de hoje. Que Deus te abençoe nesse dia, traça sobre você o sinal da vitória. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.